Acaba de chegar o incrível Orbitrack Elite, a máquina elíptica que faz você perder peso enquanto tonifica todo o corpo. Orbitrack dá resultados rápidos porque faz um trabalho cardiovascular que queima 3 vezes mais calorias. Siga em frente para fortalecer pernas e a parte interna das coxas. Ou use o movimento reverso para rapidamente conquistar um bumbum sexy, durinho e empinado. Veja a barriga secar e alcance um abdômen firme e mais bonito. Peito, costas, braços e ombros ganham músculos e definição incríveis com Orbitrack. Você sente a diferença na balança em menos tempo do que poderia imaginar. Apenas 20 minutos de movimentos completos e divertidos do Orbitrack equivalem a 1 hora numa entediante esteira. Perder peso agora ficou simples com os 4 níveis de intensidade de Orbitrack Elite. Finalmente, um exercício aeróbio fácil, divertido e que define até 7 grupos musculares ao mesmo tempo. Ele dispensa energia elétrica e queima 3 vezes mais calorias na sala, no quarto e na varanda, sem ocupar espaço na sua casa. Entre no ritmo de Orbitrack e desvende o seu segredo, o movimento elíptico sincronizado. Uma flutuação alternada, divertida e sem impacto, guiada pela Wheel Steel Spinning, que trabalha 80% da massa muscular, movimentando membros superiores e inferiores ao mesmo tempo. O resultado é uma poderosa queima de calorias que acelera a sua perda de peso. Desenhado numa estrutura ultra resistente, Orbitrack é leve e fácil de levar, e é tão silencioso que você perde peso enquanto assiste TV. Por que sofrer 1 hora inteira na esteira, na bicicleta, se agora ficou fácil perder peso, queimar 3 vezes mais calorias e divertir-se no ritmo de Orbitrack? Ligue agora, faça já o seu pedido e receba junto com seu Orbitrack Elite este computador, que mostra na hora o tempo, velocidade, distância e as calorias perdidas com o Orbitrack. Mas esta oferta está disponível apenas na TV e é uma super exclusividade Polishop. Ligue ou acesse polishop.com.br.